Se você está sofrendo com barulho no motor do seu carro, essa dica pode ser para você. Aqui temos o guia do esticador da corrente desse Ford. Ele trabalha em constante contato com o óleo do carro, onde a sua temperatura é sempre elevada e acaba ressecando e danificando o plástico. Como é uma peça que trabalha sempre em atrito, ela acaba se desgastando e neste caso ela se rompeu no meio. Isso pode causar um problemão no seu motor, tá vendo? Ela fica com folga, pode acabar pulando o dente, o carro ficando fora de ponto, tendo problema de não pegar ou até mesmo empeno de válvula ou até danificar a parte de baixo do motor em casos mais extremos. Fique atento nessa manutenção, quando você der a partida no carro e ele começar a fazer um barulho de corrente, um batido, esse é um sinal muito importante que você tem que levar para a oficina para fazer manutenção. Aqui a gente já está com todas as peças em mão, só fazer aquela instalação, kit novinho, pronto para ser instalado. Se inscreve e deixa o like.